precisamente a retirada do limite do teto máximo, e por aquilo que eu percebi e da reunião que tive também no, grupo, no próprio grupo parlamentar, foi precisamente para evitar essa fuga de transparência, porque mais importante do que os fundos e do que a angariação de fundos... É preciso saber onde é que eles vêm. É preciso saber de onde é que eles mas vêm. Mas é que podem fazer as duas coisas, podem limitar e saber de onde vêm. Mas é que é muito fácil contornar isso. E, portanto, aquilo que esta lei faz, retirando isso... introduz indicadores que permitem uma maior transparência. Ou seja, para mim... Mas também há outros constitucionalistas também que têm... São uma matéria. Precisamente o contrário. Acho que é preciso clarificar essa matéria. Os partidos são extremamente importantes. O trabalho dos partidos tem que ser cada vez mais também até um trabalho de pedagogia junto ao eleitorado. Vamos ter que concluir. E, portanto, a angariação de fundos a mim, o limite máximo ou mínimo, não me afeta. Agora, aquilo que devemos exigir é que essa angariação seja transparente. Não, mas é precisamente por isso, pela importância dos partidos. E esta lei, este grupo, o que este grupo de trabalho fez foi também nesta matéria tornar isto mais claro e mais transparente. Vamos ter a oportunidade de continuar a acompanhar esse debate agora, ou que parece só depois da eleição interna. Ainda bem que neste aspecto, é importante, deixe-me dizer também, porque até depois daquilo que se gerou e do alarido público que se gerou em torno desta questão, é bom que tenhamos esta oportunidade até para, no fundo, responder a essas, clarificar essas apreensões dos cidadãos e até para a própria dignidade do Parlamento. Evidentemente que sim, é preciso que a democracia... Pronto, não pode ser bem da democracia.